Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte questão. Sejam os complexos, aí você tem aqui Z1, Z2 e Z3, esses números aqui definidos, a forma algébrica do complexo W, dado pelo produto, né, de Z1, Z2 e Z3, é igual a... Aí você tem os itens. Muito bem, vamos partir agora para uma resolução. Mas antes da gente continuar, já deixe aquele like se você gosta dos nossos vídeos. Inscreva-se no canal e acione o sininho de notificações caso você queira saber dos nossos próximos lançamentos. Muito bem, essa questão parece assim ser bem difícil, mas na verdade o que ela cobra é simplesmente que a pessoa saiba multiplicar números complexos que estejam nessa forma, né? Forma trigonométrica, algumas pessoas chamam de forma polar. E é muito simples fazer isso, porque multiplicar números complexos que estejam nessa forma é bastante simples. Veja, W é o produto de Z1, Z2 e Z3, tá? Então, para multiplicar esses números complexos aqui, ó, eu posso multiplicar 10, tá certo? Esse 10 aqui, ó, vezes 1 quinto, tá? Que é esse aqui, ó. Vezes 2, que é esse aqui, tá? E você vai ter aqui, ó, o cosseno de um ângulo mais i vezes o seno desse mesmo ângulo. Que ângulo vai ser esse? É só somar, gente. Ó, 20 mais 35, 55. 55 mais 65. 55 mais 5 é 60. Mais 60 dá 120. Então é cosseno de 120 graus e vezes o seno também de 120 graus. Professor, só isso? Exatamente, só isso. Para multiplicar números complexos que estejam nessa forma trigonométrica ou forma polar, você multiplica os módulos, né, desses números, tá? Então aqui 10, 1 quinto e 2, e você vai ter logo em seguida, tá certo? Um outro fator que é dado pelo cosseno de um valor aqui, ó, que corresponde à soma dessas medidas em graus, tá certo? Mais i vezes o seno de um valor aqui, ó, que corresponde à soma dessas medidas em graus, tá certo? Então, só fazer isso, tá? Agora é você simplificar essa expressão, tá certo? Na verdade, manipular essa expressão de maneira a obter um dos itens. Vejamos. Bom, ó, o 10 por 5 dá 2 e 2 vezes 2 é 4. Tá? Então, o resultado dessa partezinha aqui é 4, tá bom? Aí, vezes cosseno de 120 graus. Aí, você tinha que saber o cosseno de 120 graus, ele vale menos 1 meio, tá? Mais i vezes o seno de 120 graus é raiz de 3 sobre 2, ok? Agora, é só distribuir esse 4, ó. 4 vezes menos 1 meio, quanto que dá? Vai dar menos 2, tá? Porque 4 por 2 dá 2, e 2 vezes menos 1 dá menos 2. E 4 vezes, aqui, ó, raiz de 3 sobre 2, o 4 por 2 dá 2, então fica mais i, 2 raiz de 3, tá? No caso, ele preferiu colocar o i depois, tá? Então a gente fica aqui, ó, menos 2 mais 2 raiz de 3, ou vou apenas mudar a ordem desses fatores e colocar o i depois. Tá? Então, menos 2 mais 2 raiz de 3i. Onde é que está esse item? É o item C de casa. Se você gostou desse vídeo, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Se você tiver interesse em aulas particulares comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, o telefone é 987-26-5376. Atendimento em domicílio. Eu vou até você aqui em Fortaleza. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!